Quantos são os evangelhos? Se nos ativermos à ordem oficial de Roma, existem 4 longos poemas, João, Mateus, Marcos e Lucas. Eles narram de forma inspirada os extraordinários eventos na Judeia de 2000 anos atrás. E se um outro evangelho tivesse sido escrito? Um quinto evangelista? Um evangelho escrito não com palavras, mas com traços de tinta em um gráfico sobre o papel? Sim, estou falando de música. Na Alemanha, de alguns séculos atrás, viveu um homem que passou a vida trabalhando para levantar um monumento, não com pedras e metal, um monumento feito de sons, uma construção erguida com amor para buscar eco na humanidade. Esse homem, esse compositor, Johann Sebastian Bach, é referido frequentemente como um quinto evangelista. Como linguagem, a música também tem sua gramática, sua sintaxe, suas intenções mais evidentes e também outras, ocultas. Quem ler os evangelhos como simples histórias e sobre eles não refletir, rebaixa a mensagem a gotas de tinta sobre o pergaminho. Com a música é a mesma coisa. Ao se escutar uma composição de Johann Sebastian Bach, como um passatempo trivial, está se desperdiçando um tesouro. Está se perdendo a oportunidade de ter uma experiência do sagrado. Uma boa noite a todos. Este é o nosso 8º concerto da série Bach Brasil e este concerto inteiramente dedicado à Páscoa. Temos o apoio da PUC, da Universidade Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, o nosso parceiro desde os primeiros concertos, o Goethe-Institut, e, claro, os nossos apoiadores, né, que a gente deve sempre estar agradecendo a eles, e os mecenas, né, graças a eles, que financiam, patrocinam essa série. Esse programa, então, inicialmente, a concepção dele era para a gente fazer a sinfonia dessa cantata que a gente acabou de apresentar, a sinfonia da cantata BWV 4. A ideia era fazer a cantata inteira, mas, enfim, com essa situação mais crítica da pandemia, tivemos que reorganizar, reduzir o número de músicos, e a gente achou melhor, por uma questão, né, para não deixar em branco essa data, é claro, né, fazer excertos de algumas outras áreas de Bach e de cantatas e, claro, das paixões, é claro, né? Bach era um homem muito religioso e muito espiritual, muito conectado com a espiritualidade. E, com isso, ele compôs obras maravilhosas, né? Como as duas grandes paixões, né? A paixão segundo São Mateus e a paixão segundo São João. Nós apresentaremos duas áreas, uma de cada paixão, com o nosso solista convidado, o Paulo Mestre, contratenor. Então, apresentaremos da paixão São Mateus, a área Erbarme, dich, mein Gott, que é tem de piedade, Senhor, e a área Es ist vollbracht, que
quer dizer também está tudo consumado. Essa é da paixão São João. Mas para fazer os comentários, bom, na cantata normalmente, né, tem toda a história, toda a narrativa que ela acontece, né, entre as áreas, movimentos, e como a gente não vai fazer a cantata inteira, convidamos o professor Ronel Alberti da Rosa, que vai fazer então reflexões sobre, e comentários, né, sobre o nosso concerto de Páscoa. Então eu convido o professor Ronel para nos guiar nessa trajetória. Um dos pontos centrais da fé cristã é o encontro do indivíduo com os seus limites. Na missa católica, o ato penitencial dá conta desse encontro. O crente reconhece suas faltas e pede perdão. Esse momento exige uma alta consciência da própria falibilidade e uma disposição corajosa para reconhecê-lo. É o Kyrie eleison, Senhor, tende piedade. Bach, que era protestante, inseriu na sua Paixão segundo Mateus um movimento equivalente. É o Erbarme, dich, apieda-te, ou tem piedade em alemão. Aqui vale a pena examinarmos mais de perto. Bach escolheu os letristas da sua composição de forma a dramaticamente confrontar os ouvintes com suas próprias faltas. Ele tinha perfeita noção do poder da teatralidade e do significado da Páscoa. E uma letra bem escolhida que impressionasse o público era parte do arsenal que Bach soube usar com perfeição. Com sua obra sacra, fez e ainda faz as pessoas exultarem, se alegrarem, entristecerem, chorarem. A música barroca resgatou a humanidade com suas emoções mais fortes. A ária Erbarme, dich, uma das prediletas de toda a paixão segundo Mateus, se refere às três negações de Pedro e seu posterior arrependimento. O evangelista conta que Pedro chorou amargamente. O apieda-te, escrito por Bach, dá conta da atmosfera psicológica de uma alma que se choca com sua fraqueza.
É possível fazer música sozinho? Música para um só instrumento? É possível, tanto quanto é possível fazer sozinho uma oração. Mas, e aqui há um impressionante paralelo entre a esfera do musical e a esfera do sagrado. Um som, qualquer som, busca sempre outros sons, seus correspondentes. Cada nota tocada na corda de um violoncelo ou de um piano, hoje aqui em um cravo, faz com que vibrem também outras cordas não tocadas. Sim, nenhuma corda soa sozinha, nenhum coração bate sozinho. O ser humano sozinho é inexplicável. Esse fenômeno se chama vibrar por simpatia, a correspondência entre o som original e os sons que estão calados à espera de serem vibrados, chamados, é uma das mais belas representações da oração, o diálogo profundamente desigual entre o humano e o divino. Desigual, mas desejado pelo humano e pelo divino. Onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, aí estou eu no meio deles. No violoncelo, dentro dele, há uma peça de madeira que se chama alma. Ela é uma espécie de ponte de madeira que comunica as vibrações que vêm das cordas e do tampo superior à parte baixa do instrumento, o tampo posterior. Isto é, a música, esta oração perfeita construída por relações matemáticas e que nós percebemos como beleza, é transmitida e ampliada pela alma do instrumento, para que da parte superior possa chegar à parte de baixo. E esse processo chega, é claro, também ao público. As notas adormecidas dentro de cada um que escuta um solo de violoncelo, de viola da gamba, fazem com que se movam as emoções e completa-se dessa forma o círculo perfeito da oração que une um compositor que viveu há 2 séculos e meio e que não falava a nossa língua, um intérprete, um violoncelo, que um dia foi uma árvore viva e hoje dorme na forma de instrumento e, é claro, a música. E esta música vai lançada no hiperespaço pela técnica e pode ser escutada na casa de qualquer um de nós. O círculo místico da música une a todos em uma corrente invisível que atravessa tempo, espaço, vida, morte e aponta para o lugar do humano no cosmo e sua relação com o divino. Thank you.
Thank you.
A área es ist vollbracht, está consumado, da Paixão segundo São João, de Johann Sebastian Bach, é uma das peças mais notáveis de toda a literatura. Nela, Bach colocou pistas para nos guiar. Primeiro, as palavras es ist vollbracht, em alemão, está consumado, acabam de ser pronunciadas na cruz. Mas nós não as escutaremos aqui por Jesus. Escutaremos, sim, a frase está consumado como eco. O comentário cantado do solista seria o comentário de um anjo. Esse comentário é apresentado em diálogo com a viola da gamba. Dessa forma, céu e terra, a voz de um anjo e o instrumento, o sopro, ruach, e a madeira, respondem-se um ao outro. Há uma correspondência impressionante no movimento em espelho desses dois atores e um contraponto que é, ao mesmo tempo, rigoroso na forma e tragicamente expressivo em sua muda humanidade. Bach fez mais. Ele inverte o sentido trágico da frase e dá um novo significado ao está consumado. Porque está consumado é terminou, acabou. No meio da área, quando se esperaria que seguisse o lamento mais e mais, está tudo acabado, ele nos permite um vislumbre profético da glória que aguarda as almas dos justos. Ele vai se referir agora ao fim, mas não ao fim desesperançado da vida, e sim ao fim do combate, um fim vitorioso do combate contra a morte. E para isso altera completamente o caráter da música. Em um instante de fúnebre, ela passa a vitoriosa, uma verdadeira área heróica de ópera. É o furor sagrado de Giordano Bruno, a vontade furiosa, urgente e imperiosa de se unir imediatamente a Deus. Thank you.
As duas próximas peças pertencem a gêneros musicais praticamente opostos. Uma é um coral luterano, que em linguagem leiga é chamado de hino. A outra é o movimento final de um moteto vocal em forma de fuga. Hino e fuga são opostos, mas são complementares, como as duas traves da cruz, horizontal e vertical. Vertical, manifestação do sagrado no tempo e no espaço, une céu e terra. Horizontal, a eternidade, de onde Deus cria tempo e espaço. O hino, o coral luterano, é o triunfo da palavra, do discurso. Podemos pensar no verbo encarnado e a sua mensagem. É a aparição do Logos no mundo, é diálogo de Deus com os homens. Cada instante musical é afirmativo, vertical. Ele avança como uma mensagem que não pode ser detida por forças humanas. Já a fuga é o triunfo do som puro, da beleza e da alegria sem o peso da matéria. A palavra fica em segundo plano, é diálogo de Deus com Ele mesmo. A fuga é um jogo de imitação de notas que, por princípio, não precisaria terminar nunca, é metáfora do tempo e da eternidade. E a letra final do moteto tem apenas uma palavra em hebraico, aleluia. E este aleluia se divide em múltiplos aleluias, cada um saindo de uma boca com uma voz diferente, num jogo de imitações que, mesmo depois que a música termina, continua ressoando no cosmo até o infinito. Seu significado encerra em si o canto da vitória sobre a morte. Deus seja louvado. Estamos nos encaminhando para o fim do concerto, então, para a próxima peça, a última. E, antes de mais nada, gostaria de agradecer todos os apoiadores, todos os mecenas, a PUC aqui, né, que este concerto então foi dedicado à PUC. Os mecenas e os apoiadores que fazem essa série acontecer. E também, bom, se você também quer fazer parte, ser um apoiador ou até um mecenas, né, e contribuir mensalmente para a série, né, se associar à série, basta entrar no site, que tem na descrição abaixo aqui, procurar as informações, tem todas as informações para você se associar, então, à Sociedade Bach Brasil. Gostaria de agradecer ao irmão Renato, mais uma vez, o irmão Renato Kor, pela cedência do cravo, e, claro, o Goethe-Institut, nosso apoiador lá desde o início da série, né? E com os nossos corações cheios de alegria e esperança, né? Nesses momentos difíceis, né? Temos a certeza que Cristo venceu a morte e ressuscitou. Aleluia, aleluia.